o livro sagrado, cristã, judaico, a Bíblia, já nos advertiu há mais de 2.000 anos atrás que a natureza mudaria, que todo espaço seria estremecido. Sejam bem-vindos ao canal Ódio no Céu, saudações inscritos e quem não é inscrito, eu também saúdo. Venha fazer parte desta família. Profecias como o profeta Isaías, Mateus, Isaías 24, Mateus 24, Apocalipse e tantos outros profetas já profetizaram um fim dos tempos muito árduo, um extermínio em massa, lento, demorado, árduo. A Bíblia já falava das mudanças climáticas, do excesso de chuvas, do excesso de turbilhões, tornados. A Bíblia já advertiu que a terra entraria em dor de parto, como se fosse uma mulher prestes a dar à luz. Estamos vendo tudo isso acontecer nesta década. Pelo menos posso, para ser bem mãe metódico, de 2017 para cá, os eventos ficaram muito mais intensos. Portanto, eu fico pensando, chegaremos a 2030? Estamos passando por uma pandemia mundial. Rumores de guerra. Rússia com a Ucrânia. Movimentação de mísseis, tanques. A qualquer momento pode desencadear uma guerra nuclear. Yellowstone não para de tremer. Vulcões explodindo, como Pacaya, Etna, La Soufrière, tantos outros vulcões explodindo com altíssima agressividade, com muita intensidade, como por exemplo o vulcão islandês que chegou a fissurar o solo. Meus amigos, foi profetizado também que o planeta iria inclinar o seu eixo, que o planeta ele ia cambalear como se fosse um bêbado, que a Lua nasceria em posições diferentes, a Terra tombaria, e qual seria o agente causador desses eventos? A Terra iria cambalear à toa? Não, meus amigos, tem um agente transformador por trás disso. Muito antes desse agente transformador das caras, o planeta já vai sendo inclinado muito antes. Isaías 24: Eis que o Senhor esvazia a terra e a desola, e a transtorna a sua superfície, e dispersa todos os seus moradores. A terra será esvaziada. A terra já está sendo esvaziada por causa do teco-teco 19. Milhões e milhões de vidas estão sendo ceifadas. Já outros estão sendo exterminados por causa do clima. Enchentes, queimadas, furacões. De todo se esvaziará a terra, e de todo será saqueada, porque o Senhor pronunciou esta palavra. O Senhor deixou bem claro que a terra vai ser toda esvaziada. A terra pranteia e se murcha, o mundo enfraquece e se murcha, enfraquecem os mais altos povos da terra. Os países desenvolvidos, como Estados Unidos, Grã-Bretanha, França, China, Inglaterra, as grandes potências quebrarão. Por isso, a maldição tem consumido a terra, e os que habitam nelas também são desolados. Por isso, são queimados os moradores da terra, e poucos homens restam. A Bíblia sempre fala em fogo, em purificar a terra com fogo. Asteroides caindo, vulcões acordando, sempre fogo.
Cessa o folguedo dos tamborins. Acaba o ruído dos que exultam. Cessa a alegria da harpa. Os cânticos. Cessa a alegria dos cânticos. Cessa a alegria das músicas. Do carnaval. Da batucada. Do tambor. Para os que beberem, perderão o gosto da cachaça, o gosto da cerveja, o gosto da cachaçada, por causa das aflições. A bebida perderá o seu sabor. Separando trechos, partes e mais importantes, que tem a ver com os eventos científicos. Prestem bem atenção agora. De todo está quebrantada a terra, de todo está rompida a terra, e de todo é movido a terra está quebrantada, quebrada. Estamos vendo a terra se partindo, senhores, em vários locais do planeta. A terra está se partindo. Na África, um continente inteiro está abrindo no meio. E nenhum geofísico, nenhum astrofísico veio à TV, foi à TV e deu explicações sobre isso. Nenhuma TV fala que a África do Sul está se partindo, porque a TV é Illuminati, pertence à nova ordem mundial. Não querem que saibamos a verdade. Diversas fissuras por diversos locais do mundo, como por exemplo na Flórida, em Gainesville, México, Peru, a terra está quebrada, petróleo contaminando aí as praias brasileiras, petróleo bruto vindo do fundo do mar, a terra está quebrada. E o que está quebrando a terra é a Ana Marrom. A Ana Marrom está quebrando a terra à distância. Eu quero ver a hora que ela se aproximar mais. E Elliston vai acordar. A Ana Marrom vai acordar, Elliston. E vocês, nós, temos que estar preparados espiritualmente, emocionalmente, porque a coisa vai ficar muito feia aqui. Gás metano escapando dos rios, fontes de rios, águas borbulhando. Será naquele dia que o Senhor castigará os exércitos do alto nas alturas, e os reis da terra sobre a terra, os reis da terra, os governantes, os presidentes serão castigados, as autoridades que não estão nem aí para o povo, todos serão castigados o dia que Ana Marrom fizer seu perigeu e inclinar o eixo da terra, provocando a mudança de polos geofísicos. Mas a lua se envergonhará e o sol se confundirá quando o Senhor dos Exércitos reinar no Monte Sião, em Jerusalém, e perante os anciãos gloriosamente. A lua sentirá vergonha e o sol se confundirá. O que significa isso? Eventos que vão abalar as potências celestes, tanto o sol como a lua. A terra cambaleia como um bêbado, balança como uma cabana ao vento. Tão pesada sobre ela é a culpa de sua rebelião, que ela cai para nunca mais se levantar. A terra balança como um bêbado, eventos gravitacionais. A terra cambaleia como ébrio e balanceia como a rede de dormir. E sua transgressão se torna pesada sobre ela, e ela cai e nunca mais se levantará. A terra sairá do seu eixo.
de 23,5 graus. Vocês têm noção do que é isso? Eu não quero estar aqui para ver. O temor e a cova e o laço vêm sobre ti, ó morador da terra. Ó morador da terra, o temor e a cova e o laço vêm sobre ti. Extermínios em massa, é claro. Meteoros, o planeta inclinando de uma forma brutal. Talvez até mesmo alteração na sua velocidade. Uma força gravitacional vai fazer a Terra parar de rotacionar, ou talvez rotacionar mais rápido, e a inércia vai entrar em jogo. A inércia vai entrar em jogo, a física vai entrar em jogo. Só Deus por nós. Por isso, diversos sinais do céu, objetos voadores não identificados, a todo momento vai acontecer algo grandioso, algo de grave. Deixa o like e aperte o sininho das notificações. Pode ser que nós pegamos esses eventos, infelizmente. Abraço e até a próxima.